Escalão, campeão de 24 metros, Nova Cross, da turma Harmonia, Picareta, e mais algumas pessoas aí que não sei. Campeão de 24 metros aqui no Cabo Sul. Passar, né?
Nossa, ele tá pegando uma brisa em cima. Uma brisa violenta lá em cima. Thank you.
de 17 metros com o rosto do Romário. Continua aqui na nossa cabeça. Tá, eu já tô indo.